Paulinho, Democrata saiu na frente 1-0, depois toma o gol de empate e o jogo foi muito igual, né? O Democrata pecando nas finalizações, algumas oportunidades que teve e no finalzinho quase que leva o segundo gol do Tupi, que seria da derrota. Qual a sua avaliação nesse segundo jogo em casa? Uma vitória, um empate na arena? Como que você avalia esse empate do Democrata? Então, Silvio, acho que foi dois tempos distintos, né? O primeiro tempo a gente começou muito bem, né? Conseguimos fazer o 1-0, estava com o controle do jogo. Ainda no intervalo conversamos, né? Em relação, sabíamos que o Tupi ia adiantar as linhas, né? E tomar um gol logo no segundo tempo, no início do segundo tempo, acho que deixamos o Tupi melhorar no jogo, gostar mais do jogo, né? E depois, assim, a gente viu no final ali alguns erros, né? Principalmente da arbitragem, eu acho que foi muito mal intencionado. Acredito que o pênalti tanto pro Tupi, né? E depois no final um pênalti pra gente, né? E não deu. Mas agora é trabalhar, levantar o astral da galera, o psicológico. E agora temos que buscar ponto fora de casa. Agora, sem o Zé Carlos, como que vai ser o trabalho da semana, semana cheia, para pegar a equipe do Ipatinga fora de casa? E agora vai ser assim, né? Perde um resultado que não foi bom, perde dois pontos em casa e tem que buscar agora uma vitória fora de casa. Como que vai ser, ô Paulinho, essa semana para você acertar o time, para buscar fora aquilo que não aconteceu na arena? Gabriel, né? Gabriel chegou ontem, conseguiu cair no bid, né? Com essas ausências do Zé Carlos agora, a chegada dele vai ter tempo para trabalhar com a equipe. Como agora a gente começa a ganhar mais reforços dentro do grupo, né? Aqueles que têm uma semana cheia para trabalhar, alguns jogadores voltando de lesão, voltando de suspensão, né? Jogadores chegando. E agora é dar continuidade, né? É uma semana importante para a gente, né? Apesar que foi um resultado que a gente precisava, né? Fazer o dever de casa, fazer os 3 pontos, mas pela circunstância, por tudo ali, eu acho que é levantar a cabeça e agora, como se diz, estamos ali 3 pontos, né? Com esse resultado, ficamos 3 pontos do G4, temos que ir lá em Ipatinga e tentar surpreender e buscar os 3 pontos. Humberto Fernandes, TV Gerais, o Paulinho, jogando em casa, quase que na obrigação de vencer, em função da posição do Democrata na tabela, o mando de campo acabou não prevalecendo e o Democrata sai com esse empate, sabor amargo, e a situação poderia ter sido pior, hein, porque o Tupi acabou perdendo um pênalti ali no finalzinho. Não, com certeza, eu acho que a gente sabia, né? Principalmente pelo primeiro tempo que a gente fez, tivemos todas as ações, o controle do jogo, fizemos 1-0, né? Ainda no intervalo conversamos, né? Sabíamos que o jogador que levava mais perigo do Tupi era o camisa 9. Pedimos, né, para redobrar a atenção ali. E às vezes uma falha nossa, a bola na nossa mão novamente, um lateral, cobramos errado, tomamos uma transição e infelizmente tomamos os gols. No final ali, Tupi teve a situação do pênalti, né? Que no nosso ponto de vista não foi, né? A expulsão do Zé Carlos. Mas logo em seguida a gente teve um pênalti também a favor que o juiz não deu, né? Mas eu acho que pela circunstância, jogando em casa, não é um resultado satisfatório, porque a gente precisava dos 3 pontos, é a obrigação nossa. Mas agora é ir fora e tentar recuperar esses 3 pontos lá. Ô Paulinho, eu gostaria que você esclarecesse também para a gente o motivo, né, das reclamações de todos por parte da comissão técnica, sua também, jogadores, muita pressão ali para cima da arbitragem no finalzinho do jogo. Foi em função do pênalti marcado, a expulsão do seu goleiro ou com relação aos acréscimos? Ele deu 6, depois mais 3 e ao encerrar a partida, todo mundo correu para cima ali do árbitro.
Então, foi uma situação, né, Humberto? Acho que conversei com o Cassiano, estava pro lance do lance, o Rafinha, o próprio Zé Carlos relataram que não foi pênalti, né? Que o Zé Carlos, ele primeiro encostou na bola, né? E aí, depois do, até mesmo a questão dos acréscimos aí, ele deixou, deu uma bastante confusão na hora do pênalti, ele deixou seguir, né? E depois, logo em seguida, né, tivemos um pênalti, acho claro, né? A gente precisa ver nas imagens, mas eu acho que ele foi muito mal intencionado, né? Ele errou dando o pênalti contra a gente, e ele poderia se redimir, né, dando aquele pênalti a nosso favor. Mas a arbitragem tem jogos que, infelizmente, é ser humano, né? Pode errar mesmo, né? Tá ali dentro de campo, como nós também, como treinador, como jogadores erramos, né? Mas agora, como se diz, levantar a cabeça, né? Juntar aqueles que estão praticamente perdemos nessa confusão, o Zé Carlos, o João Paulo, não sei o que o árbitro vai relatar na súmula, né? E para a gente saber sobre essa punição que pode vir aí. Abraço para você, Paulinho, o Arley Esquarante, Rádio Muzirama 92,1. Ô, Paulinho, eu não sei se é sorte ou azar. O Democrata vem numa crescente, mas acaba tropeçando nas suas próprias pedras que está aí no meio do caminho. Hoje, de certa forma, jogando bem, 1-0, não sofrendo, e acabou tomando o gol de empate, e aos 50 minutos, um pênalti a favor do Tupi, do qual foi desperdiçado, e depois aquele lance que causou aquela confusão. Gostaria da sua análise aí da questão da arbitragem. Então, Esquarante, a gente conversou muito antes desse jogo, né? Um jogo divisor de águas para a gente na questão da tabela. Era um jogo que requer muita atenção, passei para os atletas, 100% concentrado. Começamos bem, tivemos controle do jogo, não sofremos, fizemos o gol, fomos para o intervalo ganhando de 1-0, reforçamos ainda, né, o ponto forte do Tupi, que era o camisa 9, um cara que jogava pela direita ali. E infelizmente, às vezes, nas nossas desatenção ali, a gente sofreu o gol, né? É um resultado que a gente considera ruim, né? Mas ao mesmo tempo, pela circunstância daquele pênalti, a gente ainda conseguiu o resultado. Mas agora chegar segunda, conversar com os atletas. A gente entende a competição pelos resultados das outras partidas. Estamos 3 pontos do G4 e agora é buscar os 3 pontos fora, né? A competição requer buscar ponto fora, né, para repor o que nós perdemos em casa. E a arbitragem, mais uma vez, eu acho que, não sou muito falar de arbitragem, mas prejudicou muito, né? Eu acho que o lance do pênalti lá do Zé Carlos, os próprios atletas relataram que não foi, né? E logo em seguida tivemos um pênalti a favor e ele, infelizmente, ele se acovardou e não deu. Ô Paulinho, o próximo jogo será contra o Ipatinga, fora de casa. E o goleiro está suspenso. Gostaria também que você falasse dessa nova aquisição, do qual o Gabriel acabou chegando, mostrando que tem estrela. E também do Palhinha, que estreou e parece ser um cara que tem que ser observado, apesar que tem uma idade um pouquinho avançada dos meninos. Mas mostrou muita qualidade o tempo que esteve em campo. Gostaria que você fizesse uma análise disso aí também. O Gabriel chegou, né? Chegou ontem, na quinta, na verdade, né? Teve 2 treinamentos com a gente, caiu no bid quase no final da tarde, né? Não teria condições de jogo. E é isso aí, igual você falou, tem atleta que tem estrela, né? Já chegou ali e foi feliz em não ter tomado o gol do pênalti. Em relação ao Diego, é um jogador que a gente vê de muita qualidade, apesar da idade. É um jogador que se cuida, né? Que eu acredito que vai ajudar muito. Às vezes é uma função que a gente está precisando, né, de jogador de buscar essa bola, cadenciar, né, e também a gente começa nessa semana, uma semana cheia,
recuperar os atletas que estavam praticamente lesionados, outros que estão recuperando a Covid ainda, jogador suspenso, então a gente começa a ter um grupo mais forte, né? E agora é ainda mais fechar, né? Levantar a cabeça, ir lá em Ipatinga e buscar os 3 pontos.